mãos de Deus vêm as obras do Criador. Aqui retratadas por nossos escritores, com seus cantos, contos e encanto. O menino Pedro Henrique da Silva, de Paula Marion, traz em suas mãos o livro dos livros, aquele que nos orienta e faz de todos nós os mensageiros da paz e do amor. Também prestam tributo ao nosso saudoso estimado moquiense, senhor Gilmar Silva, que também deixou parte de si em sua poesia de, nível de si e de nossa gente, mas identifica com respeito aos filhos que se foram, deixaram legados que não foram descritos em livros, como os expressivos irmãos Rosário e Guilherme Risso, político e médico, o senhor Olavo Macedo e o senhor Sebastião Câmara, que se doaram para transformar o Mogi neste berço de arte, cultura, alegria sem preconceitos, tornando-nos reis no que fazemos e nos manifestamos ao bem de todos. Da terceira escola cooperativa educacional do Fiense Corteio, acompanhada do emblema da escola e sua bandeira. O painel do Fiquera de Reis retrata a obra de Humberto Capai, Cideberde Rodrigues, Joelma Consuelo, Marco Arjula, Almerinda Lopes, Luiz Guilherme Santos Neves, com a participação dos alunos e seus familiares. A obra retrata a Mogi atual, com suas tradições e encantos, com imagens marcantes, nas quais nos encontramos e nos permite valorizar o que somos e temos. A ilustração, Quem foi rei nunca perde a majestade, traz o nosso cortejo, um ar de proximidade com figuras conhecidas, expressivas para a nossa cultura. Antônio Bulatra, José Cartucho, Claudemiro Barbosa, Emílio Costa, Dona Dejanira, Antônio Oliveira, Bijoca, Ailton Negão, Mestre Fulô, José Esquigalha, Dini Maia, Erosita Maia, Zé Luísa Nena, Luísa Campeã. Thank you.
aí o palhaço, lembrando a polícia. Thank you.